Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividades ininterruptas na TV Tupaense. Em nossos programas, estamos contando a história do Grupo Ágape de Teatro, celebrando uma trajetória de 21 anos ininterruptos de existência, por meio de nossas realizações, montagens e projetos. É uma história de muitas realizações em prol da cultura de nossa cidade e, sem dúvida, é a organização cultural que mais contribuiu e contribui para o desenvolvimento da cultura em Tupã. São exemplo dessas contribuições o Festival Nacional de Teatro de Tupã, o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, Projeto Teatro para Todos, produções audiovisuais, produções em festivais de dança de academias de Tupã e também da região, produções de festivais de teatro em outras cidades, participações no projeto Ademar Guerra, atual Programa de Qualificação em Artes, circulação de espetáculos, os prêmios conquistados em festivais pelo país afora, dentre outros. Nesse 38º Programa Especial Ágape 21 anos, chegamos à incrível marca de 56 espetáculos produzidos. No programa de hoje, iremos relembrar outro espetáculo de sucesso do grupo, que foi A Megera Domada, que teve como base o texto original de William Shakespeare. Concebido por Lucas de Godoy, o Grupo Ágape de Teatro apresentou sua versão de A Megera Domada, focando especificamente a história de Catarina, uma jovem que é obrigada a se casar graças aos caprichos de seu pai e também da sua irmã, com um grosseiro e divertido jovem chamado Petrúquio, que tenta domar a dita Megera. Megera Domada recebeu orientação do projeto Ademar Guerra, hoje qualificação em artes por 2 anos seguidos. Em 2014 foi orientador o Tim Urbinati, de São Paulo, e 2015 foi orientador o Felipe Michelini, também de São Paulo. Esse espetáculo foi apresentado em Tupã, Junqueirópolis, Ourinhos, Marília, Presidente Prudente, Queiroz, Herculândia, Araçatuba, Garça, Bernardino de Campos, dentre outras cidades. Vamos então relembrar o espetáculo A Megera Domada, que ficou em cartaz em 2015 e 2016. Professores nessas condições, por favor, me indiquem.
Eu farei um esforço enorme para recompensar aqueles que me auxiliarem na educação das minhas filhas. E tendo dito isso, adeus. Ai, até enfim. Calma, Catarina, calma. Vocês podem ficar. Eu tenho que falar ainda com a sua irmã. Ah, mas por que eu não vou também? Como se alguém pudesse me dizer o que fazer. Até parece que eu não posso escolher as coisas. Eu devo apegar ou largar? Que raiva! Ah, vai sim. Vai pro inferno abraçar o capeta. A Zena, do jeito que você não vai ter ninguém aqui pra te abraçar. Olha, Hortêncio, teremos que esperar. O bolo está cru do seu lado do meu. Contudo, se eu tiver alguma informação, trarei pro meu amigo Batista. Adeus. Farei o mesmo. Mas, Greg, podemos falar um pouco? O que você quer falar? Vamos pensar juntos. Pensar juntos? Se nós fizermos a mão de Deus. Nós temos que trabalhar em uma coisa. Sim, trabalhar em quê? Nós temos que montar um marido para Catarina. Um marido? Um demônio, isso um sim. Um marido? Um demônio. Você acha mesmo, Hortêncio, que vai aparecer aí algum louco suficiente para se casar com essa mulherzinha dos infernos? Acredite em mim, Grego. Não faltaram bons rapazes que aceitariam com todos os seus defeitos. E é claro, né? Um bom dia. Olha, no meu caso, eu gostaria apenas de ter o dote dela. Mesmo com a condição de ser chicoteado aqui em plena praça pública todas as manhãs. Tem razão aquele provérbio. Quando as maçãs estão podres, é difícil escolher alguma. Em todo caso, temos que encontrar um marido para Catarina. Depois, volta ao normal nossa batalha, pelo amor de Deus. Estamos de acordo? Sim, estamos de acordo. Eu daria o cavalo mais rápido ativado para que fosse aquele que pudesse namorar a Catarina, beijá-la, acariciá-la e amarrar aquele demônio numa cama e deixar assim pro resto da vida. Isso. É bom, meus irmãos. Ah, Bárbara, finalmente cá estou. Vim para rever meus amigos e principalmente ao meu mais querido e companheiro, Hortêncio. E essa, se não me engano, é a sua casa. Minha casa? Não, senhor. Agora você vai em Verona. Vem, Brunieta. Bata. Bater no senhor. Quem? Tem alguém escutando o senhor? Anda logo. Bate aqui bem forte. Bater aí, senhor. Quem sou eu para bater aí? Idiota. Me bata nessa porta como se deve, ou serei eu que bater em tua cabeça, seu animal. Ah, o senhor está querendo brigar, é claro. Se eu começo essa luta, sei bem o que vai acontecer comigo depois. Como? Não me obedece? Pois bem, Batista, se não quiser bater em mim, eu farei isso com você. Vamos ver se sabe cantar. Ah, não. O que está acontecendo? Mas são vocês, Brunieta e meu querido amigo Petrúcio. Como estão todos em Verona? Chegou bem na hora, meu Hortêncio, para quando fim nossa batalha. Contudo, teu cor é bem provado, posso dizer. A alma da casa bem venuto. Voltou na nada, senhor meu Petrúcio. Se acalme, Brunieta. Já resolveremos essa questão. Não, cavalheiro. Na verdade, pouco me importa o quanto vou pensar em latim. Pode latir à vontade. Veja só, se não motivo de sobra para abandonar o meu serviço, o meu patrão mandou que eu batesse nele. E que batesse sem dó. Veja se tem coisa de um criado fazer com seu mano. Que idiota! Amigo Hortêncio, o que eu disse para esse imbecil era para que batesse em tua porta e não havia meios que me obedecesse. Bater na porta? O senhor não disse nada sobre bater na porta. O que o senhor disse exatamente foi: me bata nessa porta, me bata forte, golpeia forte. Não disse nada sobre bater na porta. Grumia, que você não é mesmo! Não, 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 não. Grumia, que você é mesmo! Fica calmo, não sei se você não faz isso. Pedro, viu? Pedro, fique calmo. Brunieta trabalha para você faz muito. Respira. Me diz, que bons ventos os trazem da antiga Verona para a pátria? O mesmo vento que dispersa os jovens pelo mundo em busca de fortuna. Em outras palavras, meu amigo Hortêncio, vou lhe contar o que aconteceu até aqui. Antônio, meu pai, morreu! E eu me joguei no mundo disposto a fazer fortuna do melhor jeito possível. Eu posso te apresentar uma mulher áspera e com um caráter infernal. Mas ela é rica! Mas como sou teu amigo, não vou lhe desejar que eu azar, não é mesmo? Amigo Hortêncio, entre amigos como nós, poucas palavras bastam, não é mesmo? Mas se você conhece uma mulher que é suficientemente rica para ser a esposa de Petrúquio, olha, não espantaria nem se fosse a mulher mais feia e mal-humorada do mundo. Vim para a pátria em busca de um casamento rico. Sendo rico, será um casamento muito feliz. Este é um homem que fala o que pensa sem rodeios. Dê a ele dinheiro que ele se casa com uma boneca. Brunieta. O espantalho.
Brumieta. Você fala de sapato. Brumieta. Nada disso importa, desde que tenha dinheiro. Pedro, sabendo da sua vontade, eu posso te apresentar essa mulher, que é rica, jovem, bela e foi educada como uma dama de qualidade. Ela possui apenas um único defeito. É insuportável, áspera, violenta e teimosa. Mas são quatro! Já basta. Amigo Hortêncio, você não conhece o poder do ouro. Diga-me o nome do pai dele e pronto. Seu pai é Batista Minosa. Mas o pai dele é Antônio. O pai de Catarina Brumieta. Catarina Brumieta? Mas que nome estranho. O pai de Catarina. Cavaleiro Fábio e Cortês. Enquanto ela, Catarina Minola, é célebre por toda a Pádua por causa da língua violenta. Conheço o pai. Embora não conheça a filha, ele foi muito amigo de um finado pai. Eu não durmo Cortês sem haver primeiro. Me perdoe a liberdade, mas irei até lá, a não ser que eles juntem, claro. Eu lhe peço, amor, deixe-o partir quando quiser. Palavras de honra que se conhecesse como eu conheço, saberia que nada vai nos juntos. Pode chamar de canalha 20 vezes que ele nem ligará. Quando ele começa, não para no fim. E se ela resistir por um só momento, ele lhe marcará fácil e a deixará cega. Mais cega que um gato cego. Pedro, espere um pouco. Iremos juntos. Com Batista se encontra sua filha mais nova, a bela Bianca, que de mim outro pretendente Batista passou. Cantarina maldita, pior não para uma donzela. Verdade. Patrão, patrão, quem é aquele ali? Feliz encontro, senhor Hortêncio. Noiva Júlia, para onde vou? Na casa de Batista Minola. Não consegui nenhuma informação de algum professor de música, mas tenho alguns assuntos para tratar com o pai da minha querida Bianca. O senhor quis dizer o pai da minha querida? Não, pai da minha querida Bianca, como vou provar. Quem vai provar é o bolso dele. Grêmio, não está na hora de brigarmos. Encontrei esse rapaz que para nós dois é de grande importância. Ele aceita ser o marido de Catarina. Ah, tudo bem, mas... Você falou pra ele os defeitos da donzela? Seja brusca, briguenta, impertinente. São quatro. Se é só isso, meus senhores, eu não vejo inconveniente. Ah, tudo bem, mas de que terra o senhor é, hein? Eu sou Petrúquio de Verona, filho do velho Antônio. Ah, o Antônio. Meu pai morreu, mas ele me deu seu dinheiro. E viver com prazer pretendo agora. Prazer com uma fúria dessas. Tá, tudo bem, se o senhor quer assim, que Deus te abençoe. Não, mas tem certeza, meu jovem, você vai mesmo casar com aquela gata brava? Pra que vim aqui se não pra isso mesmo? O senhor pensa que um ruídozinho me ensurdece? Não. Eu já ouvi rugidos de leões, estouros de canhões, manadas de bois controlados, ventanias e baterias de guerra. Ora, fantasia pra criança. Diz que ele não tem medo. Olha, Hortêncio, me parece que esse rapaz chegou numa boa hora pra mim e pra você. E eu assegurei a nossa ajuda nisso, pagando todas as suas despesas. Ah, desde que realmente a conquiste. Certamente a conquistarei. Então vamos. Catarina, olha o que você fez. Sua irmã está chorando, coitadinha.
Me diga, Catarina, por que que você insiste em maltratar quem nunca lhe fez mal? Quando foi que ela falou com você em tom mais áspero? É isso? O seu silêncio me irrita. Eu vou me vingar. Na minha frente? Não. Vá. Agora eu entendi que ela é o seu tesouro mesmo. E do jeito que a idolatra, eu não duvido nada de deixar ela ter o marido antes do que eu. Será que existe alguém mais amolado do que eu? Mais conectado do que eu? Já vale. Como é difícil ter uma menina como você quer fazer uma coisa? Ô, gente apressada, abre a porta lá, na loja. Bom dia, vizinho Batista. Bom dia, vizinho Guilherme. E bom dia aos senhores também. É muito bom dia, senhor Batista. Bom dia. Mas é o senhor que tem uma filha muito encantadora e virtuosa chamada Catarina? É. Eu tenho sim uma filha com esse nome, Alice. Ô, Petrúquio, vá com calma. Com licença, senhor Grêmio, assim me ofende. Senhor Batista, sou um cavaleiro de Verona. E tendo ouvido falar da formosura da sua filha, da sua modéstia imaculada, da sua sociabilidade, das suas admiráveis qualidades, tomei a ousadia de apresentar e, sem mais demoras, gostaria de conhecer a bela para provar tudo o que me disseram dela. Cavaleiro, eu tenho medo que a minha filha, Catarina, não corresponda exatamente a essa descrição que o senhor fez a mim. Vejo que o senhor não quer perder a filha, então que não agrada a minha aliança. Adeus. Adeus, não, não é nada disso. Vem aqui, vamos conversar. Afinal de contas, quem é o senhor? De onde o senhor vem? Como o senhor chama? Eu sou Petrúquio de Verona, filho do velho Antônio. Ah, Antônio! Nesse caso, seja bem-vindo, senhor Petrúquio, né, senhor disse que chama? Ô, Petrúquio, nós também queremos falar. Senhor Batista, a minha história exige muita pressa. Como eu disse, senhor, eu sou um cavaleiro de Verona. E o senhor conheceu muito bem meu pai. Pode vê-lo em mim, único herdeiro de seus bens e terras que minhas mãos estão longe de acabar. Mas, senhor Batista, eu tenho que lhe perguntar. Caso conquiste o amor de Catarina, que dote viverá com ela? Cavaleiro, eu já estou um tanto quanto idoso. E quando eu morrer, metade dos meus bens serão de Catarina. Mas por hora... O dote é 20 mil coroas. 20 mil coroas? Senhor Batista, por esse dote eu confirmo e seguro. E caso eu morra, ela fique viúva, tudo que é meu será dela. E passaremos tudo por escrito para que não haja dúvidas de nada. Eu até gosto dessa ideia aí de passar tudo por escrito. Mas o senhor está esquecendo a cláusula principal. Cláusula principal? Mas que cláusula é essa? O sim de Catarina, sem isso, nada feito. Pai, posso lhe garantir que sou tão decidido quanto ela é orgulhosa. Ah, então estamos combinados. Mas me diga uma coisa, rapaz. Você prefere vir conosco para conhecer Catarina ou o senhor quer que eu a mande vir até aqui? Manda ela vir aqui. Mande vir aqui, eu aguardo. Um momento, por favor. Senhor Tenso, senhor Velho, por favor, venha comigo. Parabéns, Petrúquio. Vou lhe fazer a corte com algumas ironias. Se ela me insultar, falarei que ela tem uma voz linda como roxinol. Se ela franzir a testa, falarei que ela tem um rosto lindo como uma rosa. E se ela não me falar nada, se ela não falar nada, já sei. Elogiarei sua linda maneira de se expressar. E se me mandar embora, agradeceria o convite para ficar mais uma semana ao seu lado. E se não quiser casar comigo, falarei sobre o convite do nosso casamento. Muito bem? Agora vamos, Petrúquio, agora vamos. Catita? Seja muito bem-vinda, Catita. Me disseram que esse é o seu nome. Então você deve ser meio surdo. Porque quem me chama e quando me chama de Catarina. Ô, Semente. Todo mundo te ama de Catita, a doce Catita, e às vezes a Catita brava, mas sempre Catita, doce, sempre doce. A Catita gatinha e cativante me consola, que de tanto ouvir te elogiar, decidi me mover até aqui e pedir essa mão em casamento. Você se moveu rápido, não?
Pois que o diabo te mandou de volta para o inferno. Desde que te vi, eu percebi que você era um móvel. Um móvel? Como assim um móvel? Isso mesmo, uma cadeira. Como foi que você acertou? Venha, sente-se em mim. Não seria de todo errado? Afinal, os burros foram feitos para carregar as coisas, não é mesmo? Mas as mulheres também suportam a carga. Ah, mas não imbecil como você. Eu nunca carregaria alguém como você. Fique calma, Catita. Não pesarei nada quando estiver por cima. Afinal, você é tão leve e tão delicada. Eu sou leve mesmo, mas peso quanto eu tenho que pesar. Você é leve como uma pluma. Você é vigarista como um gavião. Cuidado, pombinha. Um gavião pode vir e te pegar. Essa pombinha aqui é mais ágil que um falcão. Ora, se acalme, vespinha. Tão rápida e tão esperta. Se eu sou uma vespa, tome cuidado com o meu ferrão. Resolve isso fácil. Arranca o seu ferrão. Com coisa que conseguiria achar. Quem não sabe onde fica o ferrão de uma vespa? Na bunda! Na língua! Na língua? Na língua de quem? Na sua, que fica me falando essas grosserias. Agora deu. Catita, vai me deixar de língua e de bunda? Catita, sou um cavalheiro. Então vamos ver isso. Debaixo de travessa, eu juro que dou uma surra. Nesse caso, não seria um cavalheiro, porque afinal, além de não ter modos, não tem nem armas. Catita, venha conhecer o meu brasão. E qual o seu emblema? Uma crista de galo? Pode até ser um galo sem crista, se você quiser ser minha galinha. Não pode ser um galo, afinal não passa de um frangote. Catita, não seja azeda. Eu só fico assim a ver uma topeira. Topeira? Aqui não tem topeira. Tem sim. Então me mostre. Se eu tivesse um espelho, com certeza eu te mostraria. Então eu sou a topeira? Tão jovem e tão inteligente. Por São Jorge, sou muito jovem mesmo. E já tão acabado. Graças às preocupações. Comigo é que não se preocuparia. Catita, estou falando sério. Você não vai escapar de mim. Se eu ficar, eu só ficarei para te irritar. Nem um pouquinho. Me disseram que você era áspera, selvagem, estourada. Mas vejo que esse boato é mentiroso. Pois você é doce. E não faz brilho como as nossas mimadas. Olha, não entendo porque dizem que Catita é manca. Catita é reta como uma veleira, com a face amorenada. Vamos, caminhe para te admirar. Ah, vai dar ordens ao seu filho! Sai! Catita, deixaremos de lado todo o nosso palavreado e falemos claramente. Seu pai já permitiu nosso casamento e já até marcamos o dote. Eu sou o marido que mais combina com você. Marido igual a mim você não encontrará. Eu nasci para te domar, transformar a Catita leoa em uma Catita gatinha. Mansa e dona de casa. Agora me abraço, Catita. Pedrúquio! Como está indo com minha filha? Da melhor forma possível, pai. Ainda bem. Catarina. Sempre com essa carinha tão fechada, não é mesmo, minha filha? O senhor me chama de filha? Eu não entendo que amor paternal é esse que leva a querer me casar com um louco que só diz pra queijar amigos. Pai, o senhor e todos que falam dela estão enganados. Ela só é sobre política. Não é rabugenta, mas sendo tão modesta quanto uma pombinha. Enfim, deixamos combinado que casaremos no próximo domingo. Antes desse dia, eu quero ter te pendurado em uma forca. Cuidado, Petrúquio, que ela quer te enforcar. Paciência, cavalheiros. Eu escolhi. Se nós dois estivermos de acordo, o que importa é vocês o resto. Olha, venham aqui. Vocês não fazem ideia. Catita se pendurou no meu pescoço, dando beijos em cima de beijos. Se revelou apaixonada por mim. A Catarina. A Catarina? Catita, me dê a mão. Pai, chame todos os convidados. Tenho certeza que minha Catita se mostrará galante. Eu não sei nem o que pensar de tudo isso, mas me deem as mãos. Catarina, papai está pedindo a mão. Catarina, é a outra mão, menina. Que Deus dê felicidades a vocês. Estão abençoados. Dizemos amém e somos testemunhas desse amor. Pai, esposa, cavalheiros, domingo está perto, não é mesmo? Nesse dia teremos anéis, festanças e altas diversões. Agora, um beijo no teu caro esposo. Tal como um comerciante, eu acho que estou tendo um grande lucro nesse negócio. Ou até prejuízo, sei lá. Senhor Batista, era uma carga que estava encalhada. E agora, ou lhe dá lucro, ou vai ao lixo. Eu só quero um lucro. Paz na minha vida. Mas, senhor Batista, chegou o momento que tanto esperávamos. Chegou o momento de falarmos sobre sua filha Bianca. Como sabe, sou seu vizinho e me apresentei primeiro como pretendente. Mas
mas o amor que tenho por Bianca não se pode pôr em palavras. Cavaleiro, nunca conseguirá amar mais Bianca do que eu, que sou o próprio pai dela. Um momentinho, por favor. Ana Laura. Pede, Gabriel. Meu amor virá gelo. Ah, sai pra lá, ô desmiolado. Moça de homens, moça. Não, moças gostam de homem, não de molecote. Tá? Calma, calma, cavaleiros. Não precisa brigar. Eu já tenho como solucionar essa disputa. Os próprios fatos falarão por si. Aquele que oferecer um futuro melhor, um futuro mais brilhante para minha filha Bianca, terá a sua mão. Me diga, ô vizinho Hortêncio, que futuro pode... vizinho Grêmio, que futuro pode oferecer? Olha, senhor Batista, como sabe, a minha casa é ricamente adornada com muito ouro, prata. Eu tenho muito ouro, senhor Batista. Ouro? Cortinas, almofadas, toalhas, tudo da mais pura seda. Bacias para lavar as mãos delicadas de Bianca. E garanto, senhor Batista, tudo que tenho na casa daqui, tenho também na casa da fazenda. Lá, senhor Batista, tenho mais de 100 vacas leiteiras, mais de 180 bois do estábulo. E garanto, senhor Batista, tudo isso será de Bianca, caso seja um escolhido. É bem verdade que eu já estou um pouco velho, mas caso eu venha a faltar, garanto, senhor Batista, tudo isso será de Bianca. Esse caso caiu muito bem. Senhor Batista, me ouça. Sim. Eu sou filho único e herdeiro de meu pai. E se Bianca se tornar a minha esposa, 3 ou 4 casas eu lhe deixarei na mais rica vida. Uma muito rica, senhor Batista, aqui também em Pádua. E acrescento a isso, 2.000 ducados anuais em terras boas para o arado. 2.000 ducados anuais em terras. Senhor Batista, minhas terras o dono não está rindo assim. Mas garanto, senhor Batista, além da fazenda, dos bois, será também de Bianca, senhor Batista, o meu navio, que se acha ancorado no porto de Marcelo. Vamos, o que achou do meu navio, ô molecote? Grêmio, todos sabem que meu pai possui nada menos de que 3 navios fortes, 2 galeras, senhor Batista, e 1 dúzia de embarcações menores. Tudo isso de dote eu asseguro e confirmo. E mais o dobro que esse senhor aí pode lhe oferecer. Senhor Batista, eu não posso dar mais do que possuo, não posso garantir mais do que tenho. Mas tenha certeza, senhor Batista, Bianca será a rainha de mim e dos meus bens, caso eu seja o escolhido. Sem dúvida, o futuro oferecido pelo senhor Hortêncio é mais promissor. Mas, jovem, eu tenho que lhe perguntar ainda. Se o senhor morrer antes que seu pai, o que que minha filha herdará? Senhor Batista, isso é impensável. Meu pai está velho e eu moço. Ah, e os moços não morrem assim como os velhos. Eu tomei a seguinte decisão. Domingo, Catarina se casará com Petrucci. No outro domingo, já Bianca ficará noiva do senhor. Ah, o senhor Batista agora não. Mas como eu dizia, Bianca ficará noiva do senhor Hortêncio. E tendo dito isso, adeus aos dois, hein? Adeus, senhor Batista. Adeus, senhor Batista, adeus. Eu não tenho medo de você. Eu duvido muito que o seu pai, aquela raposa fera italiana, venha confirmar com esse dote aí, viu? Adeus. O diabo te carrega. Ah, fica com o diabo também, moleque. Eu não tenho mais que disputar com o Grêmio o amor de Bianca. E nada poderia me deixar mais feliz. Hoje é o dia do casamento de Catarina e Petrucci, mas eu confesso que estou preocupadíssimo. Já olhei para todos os lados e não vi nem sinal do noivo. Me diga, senhor Hortêncio, o noivo virá mesmo? Calma, porque veja bem, se ele não vier, como ficaremos nós perante os nossos convidados? Seremos motivos de piada. Eu é que seria grande piada. Eu fui forçada a ceder a minha mão para aquele sujeito grosseiro, que fica noivo com pressa e agora demora a casar. Mas bem que eu disse que ele era um doido barrido, e que escondia sua loucura através de brincadeira.
brincadeiras e xingamentos. Ele pediria a mão de 1000 donzelas como eu. Mandaria chamar toda a cidade para depois abandoná-las no altar. E o que dirão a pobre Catarina? Todos apontarão na rua e dirão: olha lá a esposa de Petrúquio. Quando Petrúquio chegar para se casar com ela. Paciência, Catarina, é o senhor também, Batista. Eu posso garantir que Petrúquio tem boas intenções. Embora não tenha vindo nos casos combinados. Sei que é brusco, brincalhão, mas é sensato, honesto e homem de palavra. Seria muito melhor se ele nunca tivesse visto a pobre Catarina. Vem, Bianca! Vai, Catarina. Hoje eu nem te censuro por chorar. Afinal, um acontecimento como esse deixaria envergonhada até uma santa. Quanto mais Catarina, que é tão impaciente... Verdade, senhor Batista. Senhor! Senhor! Senhor Batista! Tenho uma novidade. Uma novidade velha. Como igual jamais ouviu antes. Uma novidade velha? Mas como pode ser isso? Então será a novidade que Petrúquio vem vindo aí. Ah, Petrúquio chegou? Ainda não, senhor. Então o que aconteceu? Está vindo, senhor. E quando é que ele estará aqui? Quando ele estiver aqui, onde eu estou. Vendo, senhor, como estou vendo. Diz logo, qual é a tua novidade? Petrúquio vem vindo aí, com um chapéu novo e um casaco velho, uns calções 3D revirados e uma bota de aço de candelabro, uma de fivela e uma de amarrar, uma espada toda enferrujada de... E aí, gente elegante, todos prontos? Petrúquio, como está? Mas não vim bem. Mas eu percebo que o senhor não está mancando. E não veio vestido como eu desejaria. Com roupa fina ou não, o que importa é a ansiedade de vir. Mas onde está a gatinha do meu coração? E o senhor, como se sente? Agora um pouco mais tranquilo, vendo-o aqui. Mas ainda preocupado, porque hoje é o dia do seu casamento. O senhor pretende a igreja casar-se vestido dessa maneira? Justamente dessa maneira, meu senhor. Ela se casará comigo e não com a minha roupa. Mas chega de palavrório. Não perderei meu tempo com vocês. Quando encontrar Catarina, selar nosso casamento com um beijo eterno e o meu sobrenome. Adeus. Eu vou atrás dele para ver como vai acabar tudo isso. Vou com você, senhor. Ah, por favor. Amigos, sei que pretendiam jantar comigo, mas o fato é que a pressa não nos permite. Sendo assim, me despeço de vocês. Petrúquio, mas o senhor pretende viajar ainda esta noite? De dia ainda, pai, antes que a noite chegue. Mas fiquem aqui com meu pai Batista, bebam meu louvor e agora adeus. Amigo Petrúquio, fique até depois da ceia. É impossível. Por favor, Petrúquio, fique. É impossível. Eu também lhe peço. É impossível. Estou contente. Já que está contente, deseja ficar? Contente por ter pedido. Mesmo assim, não ficaremos. Ai, vamos. Fique se me ama. Brumieta, os cavalos. Pronto, patrão. A aveia já comeu os cavalos. Tudo bem. Faça o que você quiser. Eu quero ficar e eu ficarei. A porta está aberta. Siga seu caminho. Mas eu decido o que eu quero e só vou sair daqui quando me der na telha. Todos ficarão aqui porque assim a minha gatita quer. Vamos, senhores, ao banquete. Mas a minha gatita irá comigo. Ela me pertence agora. É meu tudo. É minha fazenda. Meus bens. Meus móveis. Meu celeiro. Minha casa. Minha vida. Minha galinha. Minha vaca. E quem tinha coragem me toque nela? Eu salvarei minha vida de tudo e de todos. Brumieta, prepare os punhos, estamos cercados de bandidos. Calma, senhores, calma. Deixe ir o mar pacífico. Olha, sou Batista. Se demorasse mais, eu ia morrer de tanto gargalhar. Casamento tão louco, nunca houve. Olha, o Petrúquio foi catarinado. Cavaleiros, embora os noivos já não estejam mais conosco, vamos tomar os nossos lugares à mesa e comer, porque quitutes não faltarão. Vamos. Que a peste carregue todos os cavalos molhados, os patrões loucos, os caminhos intransitáveis.
judiado. Mas como sabe, o inverno não sou homem, a mulher é animal. E fez isso com o patrão, com a nova patroa que me fez. Deixe de reclamar, que me diga, quais são as novidades? Em primeiro lugar, você sabe que o cavalo está estrupiado. E que o patrão e a patroa caíram! Como? Ah, caíram, passaram na lama. Isso deve ser uma bela história. Então vamos ouvir outra menina. Então pronto, a orelha. Ela está aqui? Ai! Isso não se chama que tem história? É, por isso mesmo que uma história sensível. Hã? Sensível! Sim. Esse tapa só serviu para chamar a atenção de tua orelha. Agora eu vou começar. Tá. Estávamos descendo por uma estrada lameada, vindo o patrão na garupa da patroa. Os dois mesmo cavalo? E o que que isso importa? Bem, o cavalo? Neste caso, conta você mesma a história. Se não tivesse interrompido, saberia que lá na frente aconteceu, como a patroa tropeçou, como o patrão ficou por baixo do cavalo e como ele me bateu, só porque o cavalo havia tropeçado? Homens, homens, builds! Qual menino vem na porta pegar o cavalo ou segurar a rédea? Cadê todos essa casa? Aqui, senhor! Aqui, senhor! Aqui, senhor! Aqui, senhor! E cadê aquele idiota que eu mandei na frente? Aqui, senhor! Então, idiota quanto antes. Vão, nos dará uma comida. Comida? Sente-se, gatita. Aqui nessa casa você será muito bem tratada. E certamente está com fome, não é mesmo? Mas quem fará a oração de refeição? Eu ou você? Mas o que é isso? Carne de porco? Quem a trouxe? Foi essa queimada, está tudo queimado. Come, leve de volta. Petrúbio, a comida está boa. Você precisa se acalmar. Não, não estava. Estava seca, esturritada. E eu fui expressamente proibido de comer comidas assim, pois me deixam irritado e provoca a cólera! Vamos, Catita. Ficaremos em jejum. E depois, comeremos algo que não nos deixe irritados e nem nos provoque a cólera! Vocês já viram algo desse jeito? Gente louca, né? Vamos ouvir? Vamos! Que barulho estranho! O patrão tá vindo! E assim começa meu reinado. Meu patrão está no quarto, afiado e com fome. Enquanto não for dose bastante, não irá encher o papo. De outra forma, não obedecerá. Vou habituar meu patrão ao meu grito. Forçando ele a ficar bem acordado e obedecer ao meu chamado. Direi que faço tudo isso em nome do amor. Essa é a maneira de amansar com carícias uma megera. E se alguém sabe como amansar melhor uma esposa, que me ensine. Ficarei aqui esperando. Bom, foi o que eu pensei. Grumieta! Não! Ai, Grumieta! Não! Ah, Grumieta! Não, por minha vida! Quanto mais me maltrata, mais finge que gosta de mim! Eu? Petrúquio! Ele se casou comigo apenas para me matar de fome! Até os mendigos que batem na porta de meu pai recebem o que comer! Ou quando não, recebem algo na outra porta! Já eu nem sei como pedir essas coisas! Afinal, eu nunca precisei. Mas graças a vocês, eu estou tonta de sono e morta de fome. Eu já não durmo porque é impossível, graças aos barulhos e xingamentos que vocês fazem a noite toda pela casa. Até parece que querem que eu me alimente com toda essa barulheira. E o pior é falar que fazem isso por gostar de mim. Como se dormir ou comer me faria morrer. Ai, Grumieta, tudo que eu te peço é um prato de comida. O que acha de um pernil? Eu adoro! Não! Pode ser muito pesado pro seu estômago. O que me diz de tripas assadas? Ai, me traz essas tripas assadas. Pode fazer mais mal ainda. Que tal um bife com mostarda? Ai, eu amo bife com mostarda. Me traz bife com mostarda. Não, mas a mostarda tá um pouquinho quente. E quem disse que precisa de mostarda? Traz só a carne. Não, eu tenho que trazer os dois, não é correto? Ai, Grumieta, então me traz os dois. Me traz só um, qualquer coisa, só quero comer. Neste caso, trarei só a mostarda, sem o bife. Sou idiota traidora, sai daqui que eu vou te pegar, Grumieta. Quando eu pegar, eu vou te bater. Como passa, minha gatita?
Como? Tão triste, meu coração. Como vai, senhora? Mais fria, é impossível. Nadita, se alegre. Olha o que eu preparei para você e não deixei que outro trouxesse. Como? Tão calada? Certamente não gostou do que eu trouxe. Tome, leve o prato. Não, Maria, deixa aqui mesmo, por favor. Catita, toda gentileza deve ser sempre recebida com agradecimentos. Neste caso, você deve me agradecer antes de tocar na refeição. Obrigada, senhor. Senhor, o senhor está maltratando a patroa. Vamos, senhora, eu conto com você, porque eu perco meu emprego. Boa tudo, sua Pasquália. Catita, vamos ignorar esse estrupício. Quero que esse prato já salve o coração. Coma devagar. Em breve estaremos na casa de teu pai e faremos um estardalhaço. Mas olha, já acabou? Estava delicioso? Estava. Estava gostoso? Estava. Grubieta, vá atender a porta. Com licença. Aqui está a porta que o senhor encomendou. Coloque o vestido ali. Meu Deus! Isso é uma toca? Está de brincadeira comigo, não é mesmo? Usar uma soubeira com um disso? Olha aqui, até parece um brinquedo de criança, banal e sujo. Tome, me traga um maior. Não, Petrúquio, eu não quero um maior. Assim que está na moda, assim que as moças elegantes usam. Quando for gentil, terás um. Antes disso, não. Vai demorar. Penso que eu devo falar e é isso que farei. Eu não sou nenhuma criança. Muita gente melhor que todos vocês já ouviram o que eu dizia. Agora, se não quiser me ouvir, tá com os ouvidos. Mas eu tenho que falar para mostrar o quanto meu coração está sufocado. Tem toda a razão, Catita. É uma touca abominável. Te admiro muito por não ter gostado. Me admirando ou não, eu gostei da touca. Só fico com essa e não quero outra. O senhor ouviu a dama. Ela não quer uma touca nova. Mas vamos ao vestido. Santo Deus! Isso é palhaçada! Isso é uma manga? Até parece um canhão todo recortado, cheio de furos. Pelo diabo! Como o senhor chama isso? Grumieta! O senhor pediu que fizéssemos um corte moderno. Nós seguimos a última moda. Está certo, está certo. Mas isso não condiz com uma dama. Ai, eu nunca tive um vestido tão bonito, tão bem cortado e tão elegante. Quer fazer de mim uma boneca? Uma boneca, justamente? É isso que ele pretende. O senhor ouviu muito bem o que ela disse. Ela disse que o senhor é que quer fazer dela uma boneca, vestindo-a com um vestido qualquer. Que arrogância monstruosa! O senhor mente! Fora legal, carregar o bulha! Do contrário, vou pedir com tua própria fita métrica se lembrar de mim para o resto da tua vida. Maria, paga o alfaiate. Sim, senhor. Catita, iremos para a casa de teu pai assim mesmo, com roupas humildes e honestas. Maio, Brumieta, arrume a carroça. Vejamos. Creio que são 7 horas agora. Certamente chegaremos a tempo de jantar. São 2 horas. Com certeza, nem para a ceia chegaremos. Serão 7 horas antes de montarmos. Que coisa, Catita. Tudo que eu falo, faço, quero fazer, você me contraria. Só vamos sair daqui quando a minha hora estiver certa. Até na hora, meu patrão quer me mandar. Vamos, Catarina. Assim poderemos pegar a festa de casamento de Hortêncio com Bianca. Vamos, Grumieta. Nossa, como a lua está brilhando suave hoje. Lua? Isso é sol. A lua nem nasceu ainda. Estou dizendo que é a lua que está brilhando. Eu estou dizendo que é o sol que está brilhando assim tão claro. Mas pelo brilho dos meus pais, ou seja, eu mesmo, esse brilho tem que ser da lua, do sol, ou do que eu falar que for, senão nós chegaremos à casa de teu pai. Vou recolher os cavalos. Catita, você vive me contrariando. Eu já disse que esse brilho é do sol e eu não vou mudar de ideia. É a lua. Sol. Lua. Sol. Lua. Sol. Grumieta, vira a carroça. Não, Grumieta, volta com a carroça. É a lua. É o sol. É lua. Sol. É lua. É o sol.
seja. Tudo o que quiser será para mim também. Chamará até uma lanterna de sol, que ela se tornará sol para mim também. Muito bem. Vamos depressa, Brunieta. Assim a bola correrá depressa e perdemos um rumo. Até que enfim chegamos à casa do teu pai. Bem, vamos entrar. Vamos. Mas antes disso, eu quero um ósculo. Como? Aqui, no meio da rua? Está com vergonha de mim? Não estou com vergonha de você. Estou com vergonha de você. Brunieta. Tá bom, patrão, só um ósculo. Não, vira a carroça. Petrúquio, nós já chegamos à casa de meu pai. Dar-te-ei o ósculo. Ficaremos se não falarem mais nada. Não! Não quero que me escute forçada. Mas eu sou feliz pelo meu destino. Vamos entrar. Mário, Brunieta. Mas talvez não tenha entendido o que eu disse. Quem tem vertigem diz que o mundo roda. Resposta bem redonda. Que sentido a senhora dá a essa frase? O sentido que dá para pessoas como seu marido. Como assim? Dar sentido a mim? O que diz sobre isso, senhor Grêmio? Apenas aqui, ela está dizendo aquilo que pensa sobre o senhor. Bem explicado. Bondosa viúva, ele merece um beijo. Quem tem vertigem diz que o mundo roda. Eu gostaria de saber o que isso significa. Nem o seu marido se casado com a megera. Acho que a mulher dos outros também são uma fera. Agora cresceu, meu sentido. Sentido baixo! Pra você, cara, imperfeitamente. É, pra te ouvir, eu tive que me abaixar, tá? Pega, Tita! Pega, filho! Quer tirar a megera por cima? Aposto sem coroa, Zé. A quarta aposta é minha. Falou, funcionário! Para com isso! Senhoras, vamos! Temos assuntos femininos pra tratar. Agora que estamos somente entre homens, filho Petrúquio, eu creio que a você coube a megera mais feroz. Não direi nem que sim, nem que não. Já sei, façamos uma aposta. Aquele que tiver a esposa mais obediente ganhará o combinado. Tá, e o valor? 20 coroas. 20 coroas? 20 coroas? Esse é o posto, meu pintinho, no meu bolo de caça. Em cativa, posso 20 vezes mais. São 20 vezes mais. Então, 100. 100. Sempre! Sempre! É aí que começa. Eu começo. Brunieta, bata a Bianca e diga que estou chamando aqui. Filho Hortêncio, apostarei com você meio a meio. Tenho certeza que a nossa Bianca virá. Não quero sócio. Quero ganhar tudo que é meu sozinho. Senhor, cadê a Bianca? Ela disse que está ocupada e que não pode vir. Fala. Como? Ocupada? Não pode vir? Isso não é resposta. Filho, torça para que Catarina dê uma resposta tão educada quanto essa. Espere uma melhor, pai. Espere uma melhor. Brunieta, vá até minha esposa e diga ela que estou chamando aqui, por favor. Ora, chamar a esposa não funciona, tá, senhor Grêmio. Não, não é, não é. Ainda mais, por favor. É, não funciona. Não, senhor. Sim. Ela disse que o senhor deve estar de brincadeira com a cara dela. E que se quiser falar com ela, que vá até lá. De mal pra pior, não quer vir. É coisa da sua, viu, Roberto? Brunieta, bate a Catita e ordene que venha aqui. A ordene? A ordene que venha. Ah, ordene, quer mandar. Isso, vai.
Já sei até a resposta. Eu e qual é? Não vem. Tanto pior a minha sorte, basta. Aca! Aca! A Catarina veio! A Catarina veio? A Catarina veio! Catita, aonde estão as senhoras desses senhores? Ah, e elas estão lá tagarelando o pé da areia. Pois lá buscá-las. Se não quiserem vir, traga-as pelo cabelo. Acabo de ver um milagre. Só não sei o que se anuncia. Ora essa! Paz, amor, supremacia, enfim, tudo que torna doce o nosso casamento. Parabéns, filho Petrúquio. Certamente você ganhou a aposta aqui feita. Mas dar-lhe-ei do meu bolso mais 20 mil coroas. Mais 20 mil coroas. É um novo dote. Tão mudada a Catarina está que até parece outra. E ele ganhará ainda melhor essa aposta, pai. E darei mais provas de desobediência. Mais ainda? Isso. E lá vem ela com as senhoras e esses senhores. Catita, essa touca não lhe quer bem. Pegue-a, taca-a no chão e pise em cima. Meu Deus, não quero nunca ter de me rebaixar a tal tipo de dependente. Que estúpida obediência! Antes você fosse tão estúpida. Por causa da tua sabedoria, perdi 100 coroas. Porque você é um idiota de apostar. Catita, mostre às esposas cabeçudas os deveres que ela deve ter com seus maridos e consigo mesmas. Ora, é brincadeira, não queremos ouvir sermões. E comece com aquela ali. Não quero, não fará isso. Ora, que absurdo isso. Desfaça essa cara fechada e pare de olhar feio para teu senhor. Teu rei, teu soberano marido. Isso lhe mancha a formosura como um campo queimado pela geada. Uma mulher irritada é como uma fonte de água maltratada. Repulsiva e cheia de vinho. E ninguém, por mais que tenha sede, se atreve a tomar uma só gota dela. Teu marido é teu senhor, teu rei, guardião da tua vida, teu chefe. Ele arrisca a vida com trabalhos penosos em mar e em terra, passa noites acordado enquanto você dorme na sua cama quente e tranquila. Ele não te pede outra coisa além de afeto, obediência e rosto alegre. Pagamento simbólico para tão grande dívida, não acha? Assim como um servo deve obediência a um príncipe, uma mulher também deve obediência a seu marido. Agora, se ela se mostrar azeda e intratável contra as razoáveis exigências do marido, não seria ela uma traidora do seu devoto senhor? Não seria? Não seria! Não seria! Não seria! Não seria. Não seria. Eu tenho vergonha de ver mulheres como vocês que fazem guerras em casa quando deveriam se ajoelhar e pedir paz. Mulheres que querem mandar, comandar em tudo, quando não basta somente obedecer e amar. Para que temos um corpo tão delicado e frágil, não feito para vivências do mundo, senão para que nossos corações fiquem como nosso comportamento externo? Deixem disso, vermezinhos impotentes. Eu já fui uma mulher tão dura e de coração tão grande quanto de vocês. Sempre com muitas razões para revidar palavra por palavra, alfinetada por alfinetada. Mas agora vejo que nossas armas são apenas palha. Nossa força é a fraqueza. Somos como crianças que cansam logo dos brinquedos que queremos. Vocês deveriam se pôr aos pés dos seus maridos. Se o meu assim quiser, eu estarei. Isso para mim não é nenhum motivo de vergonha. Vamos, Catita. Tumultuamos muito por hoje. Acabo de ver um milagre. Alguém que conseguiu domar uma megera. Realmente. É de se admirar, pois muito furiosa ela era. Você entendeu alguma coisa? Acha mesmo que a Catarina foi no meditado? Prefiro acreditar que ela está fingindo mesmo. Poderá algum dia um homem entender o que realmente se passa na cabeça de uma mulher? Chegamos ao final de nosso programa.
e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividades na TV Tupaense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Você sabe o que acontece com o seu corpo quando você pega coronavírus? Sabe como você pode pegar? Quais são os sintomas e o que fazer para se proteger? Não? Então este vídeo é para você. Bem, imagina que você precisou sair de casa para trabalhar, ir ao mercado, à farmácia. É nessa hora que você pode entrar em contato com o vírus, pois só de dividir um elevador ou pegar em qualquer superfície contaminada, você já está correndo risco. Aí, sem perceber, você coça o olho ou o nariz. É neste momento que o coronavírus entra no seu corpo e vai para a sua corrente sanguínea ou sistema respiratório. Os sintomas podem aparecer entre 2 e 14 dias. É neste período que o vírus se instala no pulmão, matando as células pelo caminho. Essa multiplicação continua de modo acelerado e por volta do quarto dia, a pessoa já se torna um possível transmissor. Ou seja, mesmo sem sintomas, a pessoa pode infectar todos que entram em contato direta ou indiretamente com ela. É por isso que você deve fazer a sua parte. Se puder, fique em casa. Se sair, use máscara e siga as orientações de prevenção do Ministério da Saúde. Ficar em casa, sempre que possível, reduz o risco de transmissão, evita sobrecarga nos sistemas de saúde e, assim, permite que mais pessoas tenham um tratamento adequado, diminuindo o número de mortes. Mas a doença não afeta a todos da mesma maneira. A maioria das crianças, dos jovens e dos adultos jovens terão sintomas leves. Os mais comuns são febre, tosse seca, falta de ar, cansaço e, em alguns casos, diarreias, náuseas e vômitos. Já nas pessoas do grupo de risco, esses sintomas podem ser mais severos, com inflamações, acúmulo de líquido no pulmão e falta de ar grave, que geralmente são observados depois de uma semana, sendo necessária a internação, pois o paciente precisa de suporte respiratório. Nos casos mais graves, o paciente pode ser internado imediatamente, pois seu pulmão já está muito comprometido e com pneumonia grave. Em situações de gravidade, a pessoa pode evoluir para óbito. Apesar da maioria dos casos serem leves a moderados, a COVID-19 é uma doença que, quando evolui para um quadro grave, pode matar. Em caso de suspeita de contaminação por coronavírus, não precisa sair de casa para se consultar. Fale com o Telesus, ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus e fale no chat ou baixe o aplicativo Coronavírus SUS ou mande um oi no WhatsApp no número 61 99380031.